Gamers, aqui fala David Reis e sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E hoje pessoal, eu trago-vos um novo videozinho e de montagem de um PC. É verdade, eu vou montar mais um PC, mas não é para mim. Vocês viram no título do vídeo, este é o PC para o Emanuel Diniz. É um amigo meu que me pediu para montar, como outros já me pediram, que se calhar em princípio vou fazer vídeo. Mas este, eu mandei vir as peças aqui para a minha casa, como vocês podem ver. Está aqui a caixa da Global Data, mais aqui a caixa do PC. Pronto, eu é que o vou montar, como é óbvio. Eu prefiro montá-los cá. Pessoal, eu quero que vocês passem pelo site da Global Data, porque, epá, isto não é sponsor deles, como é óbvio, mas, epá, quando uma pessoa, uma coisa, merece, tipo, ser mostrado pela qualidade e tudo deles, epá, eu faço questão disso, mesmo eles não me pedindo, né? Mas é pá, eu já é a terceira coisa que eu encomendo por lá, de preços assim mais elevados, e eles são simplesmente espetaculares. Enviam e-mails a explicar tipo a situação, o ponto de situação que está a encomenda e tudo. Quando eles a enviam e tudo, pessoal, demora muito pouco tempo a encomenda a chegar, dependendo se eles têm estoque nas lojas ou não, ok? Esta encomenda demorou, hoje é terça-feira, eu encomendei no domingo. Vocês podem ver, teve segunda para processamento e envio e agora terça-feira a despachar, ok? Este vídeo não sei quando é que ele está a sair, mas pronto. Vocês não me querem ouvir falar, né? Não me querem estar aqui a ouvir falar, vocês querem ver é esta build que eu vou fazer especialmente para CSGO. Esta build foi, tipo, construída por mim para o Emanuel conseguir jogar CSGO, tipo, na paz mesmo, ok? Vamos então à build. Eu vou meter isto em câmera acelerada, como é óbvio, para vocês não apanharem aqui uma seca, senão estou aqui 2 horas. Vamos lá a isso, é pessoal? Vamos à build então, bora! Mas antes da parte acelerada, eu sei que vocês gostam de ver o que é que está aqui dentro desta caixinha. Por isso, eu vou primeiro que tudo abrir isto, ok? Vamos primeiro que tudo abrir a caixinha. Elas vêm muito bem seladas, atenção. Tem que ser, né? O PC não pode vir aqui dentro literalmente a navegar. Então eles têm muito cuidado no empacotamento disto, sem dúvida. Ok, eu agora vou ter que fazer aqui uma pequena coisa para vocês conseguirem ver na boa, né? Olhem para isto, pessoal. Muito cartão. Isto é cartão a dar com pau. Olha, ai Jesus. Bem, vem aqui a faturazinha, que eu não vou mostrar porque isto é os meus dados, não é? Mas posso-vos dizer mais ou menos que este PC ficou no máximo, mais ou menos 650 euros, ok? Vamos começar primeiro por tudo, opa. Primeiro que tudo, vamos começar aqui. Vocês querem saber as specs dele, não é verdade? Vamos começar já por aqui, aquela coisa que nos vai armazenar toda a nossa informação. É um disco da WD de 1 TB, não é muito caro, está por volta dos 50 euros, se não me engano. É muito bom, ok? Passando aqui a uma fonte, temos uma fonte Nox Urano 650 watts, dá perfeitamente para tudo o que ele tem aqui, ok? Passando aqui para o processador vocês já conhecem, é um i3, mas i3 7100, de 7ª geração, um Intel de 3.9 GHz, muito bom para CSGO, ok? Ele não quer um PC grande, quer bom para CSGO que ficasse no preço que ele me pediu. RAM 8GB DDR4 da HyperX, também muito bom, ok? É o suficiente, vocês não precisam assim de grande coisa. Vou passar a gráfica para o último, ok? Mas pronto. Temos aqui uma MSI, isto é uma Mortar, pronto, vocês veem aqui o morteiro. Tem VR Ready, tem suporte para Intel, chipset, pronto. É uma motherboard normal da MSI que dá perfeitamente, tem aqui a motherboard atrás, pronto, dá perfeitamente para o que ele quer. E agora, das últimas coisas, é claro, a Radeon RX 460 de 4 GB. Vocês perguntam, what the fuck, David? AMD, isso é uma bosta. É um bocado bosta a AMD, mas neste caso, para o preço-qualidade desta, digamos que as da Nvidia, mais ou menos nesta gama, de 4 GB, davam cerca de 4 a 5 FPS a mais e íamos estar a pagar quase 50 euros a mais por uma. Por isso decidimos uma Radeon 460, 4 GB, que vai dar perfeitamente para os jogos que ele quer. E
para o setup dele ficar mais colorido, como é óbvio, vamos a pôr aqui um Master Keys, como é óbvio, um Master Keys Lite de RGB da Color Master. Muito bom, tem switches mecânicos, como é óbvio, e são Cherry K-Cab, ok? Layout em português, muito fixe. Vamos agora passar então para a passagem rápida de montagem deste menino. Mas antes de tudo, como é óbvio, vocês querem ver a caixa, não é verdade? Vocês querem ver a caixa, mas a caixa... Vocês vão ter que vir comigo e vou ter que pôr a câmera no outro ângulo para vocês verem a caixa, porque a caixa vale mesmo a pena vocês verem. Bem, como é óbvio, após termos tirado toda esta bagunça daqui, de caixa de pins, vamos aqui abrir a nossa caixa. É uma caixa da Nox, acho eu também, se não me engano, sim, da Nox. Espetáculo! Muito bonita a caixa, como vocês podem ver, ela é muito bonita. Vou parar aqui em cima para vocês fazer aqui uma vista. Olhem aí, caixa, aqui tem umas fita-colas, mas depois tiro isso. Vocês podem ver aqui, ela tem um alta painel todo assim em grelha metálica. Aqui em cima, turn on, reset, 4 USBs. Estou a ver que tem aqui 2 3.0 e 2 2.0, jack, áudio e microfone. Aqui, controle de fans no normal, mínimo e tudo ao máximo. Tem leitor de cartões e leitor de TF, cartões TF e cartões SD. Ok, uma caixa bem completa, muito porreira. O interior está aqui cheio de cabos, que eu já estou a ver. Eu também vou fazer cable management porreirinho, porque pronto, não é o meu PC, não é verdade? É o PC de um amigo. Tem que estar tudo certinho e bolas. Eu estou cansado. Muito cansado. Mas vamos passar então. Vocês querem mesmo a montagem, né? Vamos passar agora para a montagem do PC, como vocês querem, que eu sei muito bem que vocês querem a montagem do PC. Em vídeo acelerado, eu depois nas partes que eu quiser falar, eu desacelero o vídeo, meto em tempo normal. Mas vamos fazer agora uma passagem acelerada. Vocês querem ver a montagem, vocês não me querem ouvir falar, né? Bora para a montagem, mas é. E pronto pessoal, aqui está a build. Demorou ainda um bocado a fazer, mas pronto, vamos tirar aqui o plástico e observar esta build aqui por dentro. Deixem-me só virar aqui para a luz, aqui para vocês.
Ficar mais à luz. Ok, como vocês podem ver, o build está já feito, olha aqui ele. Bem, o processador i3, pronto, aqui a gráfica, está tudo montadinho. Eu tentei não deixar nenhum, mas nenhum mesmo, cabo assim, muita amostra. O único que se vê ainda um bocado é ali do coisa do processador, estes estão todos escondidos e tudo. Acho que ficou aqui um resultado muito bom, na minha opinião. Bem, vamos agora ligá-lo e ver no que é que isto dá. Bem, está muito top aqui o PC, pessoal. Eu já não estou com aquele áudio bom do telemóvel, ok? Agora foi mesmo rápido, só para terminar esta parte do vídeo. O que é que eu vou fazer? Ele agora não tem nada, né? Acabei de desligar. Eu não posso fazer nada neste momento. O que eu vou fazer é, tenho que lhe instalar o Windows, tenho que lhe instalar as cenas todas para fazer as benchmarks. Vou instalar isso tudo e depois vou fazer as benchmarks amanhã. Porque hoje, o último dia de aulas. Montei o PC, vai ser instalar Windows e jogos, amanhã benchmarks e vou passar na parte seguinte do vídeo, ok? Bah, já volto, até amanhã. As benchmarks podem variar consoante os jogos e também de computadores. Começamos com Far Cry Primal. Em iSettings 1920 por 1080, máximo FPS foram 56, de mínimo foram 9 e de médios foram 46 FPS. Uma média mais ou menos razoável para o jogo que é. GTA V conseguimos em iSettings 1920 por 1080, máximos 67 FPS, mínimo conseguimos 36 FPS e de médios conseguimos 53 FPS. Também é bastante bom para o jogo que é. Project Cars, um jogo bastante puxado também. Em iSettings 1920 por 1080 conseguimos máximo de 86 FPS, mínimo 41 e de média conseguimos 63, o que é bastante bom. CSGO, o jogo que o Emanuel queria jogar bastante bem, 1920 por 1080 nos máximos dos máximos, conseguimos máximo 211 FPS, mínimo 97 FPS e de média conseguimos 167, o que é mesmo excelente. Então estás pronto a ver a besta? Então deixa ver isso. Não, pá, primeiro vou-te mostrar o teclado. Vou ter que ler tudo. Ih, isto é mesmo bué leve, mano. Tens que meter a cor. Tens que mostrar no PC. Oh puto, isto é tão horrível. Oh, isto dá luz aqui, não dá? Já, dá luz. Liga isso. Podes usar as honras. Hã? Podes usar as honras. Posso? Oi! Ui, isto muda sozinho! Agora tens aqui os diferentes modos, como ele tem aqui, Yeah, plus bem. red, carregas FN, carrega no F1. F1? Ah, pera, ele está a ligar. Deixa eu Yeah. ligar. Pronto, tens aqui o PC, Espera aí, eu primeiro tenho que ver isto. Mano. tens tudo instalado, Cala, já instalado. AVG, CCleaner, Fraps, iTunes, tens aqui a Steam, o Google Chrome, tens aqui a tua Já me pasta. entradaste a seguir? Ai, Tens aqui a tua pasta para pôr as tuas cenas, pronto. yeah. Vai ter diretamente, tens pronto, a Exatamente. Steam logo a abrir. É só. É só, mas eu não pensava que isto era assim um bicho dentro. Tens aqui outra cena em Ok. cima. Por exemplo, imagina, elas no meio estão desligadas. As luzes. Não, é mesmo as ventoinhas, desliga mesmo. Sim. É o modo silencioso. Depois tens aqui o modo baixo, Yeah. notas que os LEDs até estão mais baixinhos e que a ventoinha gira tipo mais devagar. Depois tens aqui o modo normal, ou Vai ser assim, só à noite. high speed. Oi, Mesmo assim, quase não o ouves.
Só se tem que gostar lá ao lado é que obviamente Não, vinhas a vou ficar buscar. assim, senão depois isto também vai começar. Já está aí o PC. Já está bem, vai dar fixe, meu. Oi, oi. Bem pessoal, eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Este vídeo demorou um bocado a fazer, ok? Por isso eu espero que vocês deixem o vosso likezão e o vosso comentário, por favor, ok? Este vídeo demorou mesmo bastante a fazer. Eu comecei a fazer este vídeo na terça-feira por volta de mais ou menos das 7 horas, foi quando cheguei a casa. O PC chegou... O PC supostamente só devia ter chegado quarta-feira, ou seja, hoje, que eu estou a gravar. Eu não sei quando é que isto está a sair, ok? Peço desculpa, este vídeo é mesmo muito complicado de editar, tem muita coisa mesmo. Mas pronto, eu encomendei no domingo, ele chegou na terça-feira por volta do almoço, por isso veem que a Global Data tem um serviço espetacular de envio. Demoram bastante pouco tempo, dependendo se têm as peças na loja ou não. Se tiverem as peças, mandam logo, se não, tenho que esperar por mandar vir as peças para vos mandar a vocês. Normalmente demora uma semana, mais ou menos. Mas bom, como vocês veem, veio bastante rápidas. Eu escolhi peças que estavam na loja, ou seja, estavam em stock, era na boa mandar vir. E, epá, chegou mais cedo do que eu previa, bastante mais cedo do que eu previa. E mal cheguei a casa, montei o PC e à noite já lhe estava a instalar o Windows e isso tudo. E hoje aproveitei para fazer benchmarks e vocês viram como é que o Emanuel estava. O Emanuel estava bem entusiasmado pelo novo PC, porque é um pequeno sonho dele já, tipo, tornar-se assim um bom jogador, principalmente CSGO. Então ele queria muito este computador para poder jogar em condições, que ele jogava, se não me engano, ele disse-me que jogava mais ou menos a 30 FPS e ele agora joga a quase 200, é uma diferença bruta mesmo. Eu sei que ele vai conseguir chegar aos seus objetivos. E pronto, e eu como sou amigo dele, ele pediu-me umas dicas, PCs e tal, umas peças. Eu disse-lhe, eu monto o PC na perfeição, deixo tudo normal, assim, bom para tu jogares. E foi isso que eu fiz, escolhi-lhe as peças todas assim, mais ao pormenor para CS, não tanto para os outros jogos. Mas como vocês viram as benchmarks são muito boas. Ou seja, aquilo não é só para CS, dá para ele jogar muito bem em outros jogos sem ser CS, ok? Espero que vocês tenham gostado, likezão neste vídeo, comentário também, não se esqueçam de subscrever se não são subscritos e partilhar este vídeo ao máximo. E qualquer dúvida, dicas ou assim que precisem que eu vos consiga ajudar sobre computador ou assim, não hesitem a perguntar que eu respondo-vos se sei responder a isso ou não. Eu respondo sempre, ok? Qualquer dúvida, digam. Ok pessoal, fica bem bro, até a próxima, fica bem, tchau.